atento à subida de Molina. É cruzar Papo Gomes. Vai para remate Papo Gomes. A tentar surpreender António Silva. O tiro saiu muito por... Papo Gomes tira da frente Alberto Spínola. Depois Paraguai, nomeadamente Miguel Almirón e também Gabriel Ávalos. Cá está Romero, Cristian Romero, na marcação. Inio não é perfeito por parte de Kun Agüero, que mesmo assim pode marcar atirando por cima. Pontapé de baliza para o Paraguai. Ocasião sua. Di Maria. Messi. E agora Romero. Atento à subida do lateral, mas não dá para Molina, prefere o passo de ruptura, pode ser o primeiro golo! Aí está o primeiro, é para a Argentina, aos 10 minutos, por Papu Gomes. 1-0 para a Albi Celeste, depois de uma grande oportunidade desperdiçada por Kunas. E depois agarra sem dificuldades Emiliano Martínez. Para o ataque do Paraguai, Gabriel Ávalos. 8 anos mais velho do que Lionel Scaloni. Da partida, primeiro e até agora único golo do desafio. Agora aqui cruza Romero. Tentativa de cabeceamento por parte de Gabriel Ávalos. Da Argentina. Atenção ao passo aqui para Agüero. Cai e o árbitro dá falta. A favorecer a equipa de Lionel Scaloni. Mostra Carneiro. Aí está Lionel Messi. O tiro ao lado da baliza de António Silva. Tentou afastar da barreira, mas... Equipa de Eduardo Berizzo, que está em desvantagem no marcador, tem aqui um lance perigoso. Paraguai a ter aqui uma boa oportunidade para chegar ao empate. O tiro contra o corpo. Ação por parte de Germán Pesela. Bom, mas vai recuperar Lionel Messi. Passa por Kaku. Atenção, já lá estava Kun Agüero a preparar-se para receber. Jogada perigosa, mas fechou bem a defesa da Argentina e depois sai. O Paraguai a não ter muitos... Lance perigoso com Kaku a cruzar, não chega Gabriel Ávalo. Guido Rodrigues. Aí atenção, jogada perigosa, Arzamendi, cruzamento e o corte. Di Maria. É para Agüero, aparece-lhe ao 2. Almirón. Uma simulação ali para ir buscar mais à frente, mas Júnior Alonso. Sim, rapidamente se coloca na frente. Messi. Há aqui uma entrada de Pesela, o árbitro manda seguir a partida para não beneficiar o infrado cabeceamento de Gustavo Gomes. Ainda vai sobrar ali para Mota. Alberto Spínola. Cá está a marca. Grande arrancada do jogador do Paris Saint-Germain. E depois Romero tenta romper. Atenção, cruzamento, bola na frente e Maria. Corte de Romero e depois o bem, deixa para trás um adversário. Aí está Miguel Almirón. Aí está Romero, levanta Romero, era para Gabriel Ávalos, há falta ofensiva, considera o árbitro Jesus Valente, jogada da primeira parte. Di Maria, pé esquerdo, tiro, a defesa. Por parte da equipa Guarani, em zona defensiva. Kun Agüero, Messi, pode ir para o 2-0, mas Silva. Essa é uma possível recarga, Papo Gomes e autogol. E confirmada irregularidade. Este é o lance do golo. Uai. E agora Di Maria. Contra-ataque da Argentina. Há falta. Bem jogado, Agüero, Messi. Aqui Di Maria. Muito bem. Viu o Samendia. Atenção, jogada perigosa do Paraguai. Remata a sair com... Quartos de final. Seta Júnior Alonso. De Di Maria. Obrigado a recuar agora perante o assédio. Puxa para o pé esquerdo. Levanta Messi à procura de um... A bola conseguiu deixá-lo num companheiro de equipa. O Equador no grupo B. Mas ainda há muito por jogar. Quer num agrupamento, quer noutro. É lá.
Rafa Luz. Arsa Mendia. Dois grupos de cinco, onde os primeiros quatro, Somes, boa recepção, Miguel Almirón pode ir para cima de Molina, três ou quatro faltas, ainda não viu o cartão, mas é do Brasil, só o cruzamento e bola. E quer Gustavo Gomes, quer Júnior Alonso, são bons jogadores. Alberto Spínola, Iris da Mota, Romero, na direção da baliza. Guai, que não sai dali, perto da baliza de Emiliano Martínez. Lance perigoso. Aí está, uma boa jogada aqui. Chegar ao empate. Mal medido. Almirón para mais tempo na zona nuclear. Cruzamento, não chega por uma unha negra, ainda o remate. Oscar Romero. E mais uma vez, grande oportunidade para o Paraguai. Angel Romero.